E aí galera, beleza? Mais um vídeo dessa belezinha aqui no canal. E nesse vídeo eu vou mostrar para vocês alguns timbres que eu montei para tocar worship. E galera, ficou muito massa, viu? Muito massa mesmo. Vocês vão conferir aí agora. Vamos lá? Esse primeiro aqui, galera, é um timbre limpo, né? Com um pouco de ambiência, né? Como tá escrito aí, né? Worship clean, né? Vamos lá. Só aumentar um pouquinho o volume aqui, ó. O próximo é um drive de primeiro estágio, né? Próximo, drive de segundo estágio. O terceiro aqui é um drive de terceiro estágio, né? Vocês podem ver aí, ó, mudei aqui e ficou assim. Impressão mesmo, né? E temos aqui o próximo, que é um de solo, né? Um pouco mais de volume, o delay um pouquinho mais forte, mas também com ambiência, né? É isso aí, galera. Vamos agora aqui para as configurações, né? Agora, galera, eu vou passar as configurações para vocês de todos esses timbres aí, né? Começando aqui pelo clean, né? Vou passando aqui a tela por tela, né, dos efeitos aqui. E aí vocês vão pausando e anotando aí já ou colocando na pedaleira de vocês, beleza? Vamos começar aqui, ó. Vocês prestem atenção nos efeitos que estão acionados, beleza? Que estiver aceso é porque tá ligado. Que tiver apagado, tá desligado. Beleza? Vamos lá, o clean. Drive de primeiro estágio. Isso aqui não tá piscando não, tá, galera? Porque na câmera do celular aparece assim, mas tá normal, ligado direto.
drive de segundo estágio. Primeiro efeito. Segundo. Terceiro estágio. O amp é o mesmo, tá, galera? Em todos os patches aí. E aqui também o de solo, né? E é isso aí, galera. Se você gostou desse vídeo, deixe o seu like, se ainda não for inscrito no canal, se inscreva no canal e também ative o sininho de notificações, beleza? Forte abraço e até o próximo vídeo.